presos com braços abertos, pregos cravados em suas mãos, os pregos cravados nos pés e o sangue escorrendo pelo chão. Uma coroa de espinhos cravada em sua fronte, feridas por todo o seu corpo. Esse cenário é impactante. A sua cruz era do meio, entre dois malfeitores ele estava. Por que não desce dessa cruz e salva-nos? Um desses malfeitores assim falava. Em terra firme os soldados zombavam, diziam para ele: então desce dessa cruz e acaba com esse sofrimento, se realmente você for Deus, o Rei Jesus. Ele não desceu da cruz por causa de você, por te amar demais pra não te ver sofrer. Ele não desceu da cruz pra ser seu salvador. Não dá pra explicar como é grande esse amor. Ele não desceu da cruz por causa de você, por te amar demais pra não te ver sofrer. Ele não desceu da cruz pra ser seu salvador. Não dá pra explicar como é grande esse amor. Salva-nos. Um desses malfeitores assim falava. Em terra firme os soldados zombavam, diziam para ele: então desce dessa cruz e acaba com esse sofrimento, se realmente você for o Filho de Deus, o Rei. Amor.